Olá, meus amores, tudo bem com vocês? Espero que sim, gente. Hoje eu vim trazer mais uma dica para vocês maravilhosa para você matar pernilongo, insetos, mosquito da sua casa, tá? Essa receitinha, gente, ela é ótima, é infalível. Esses mosquitos agora, pernilongo, o bicho da dengue, tudo mais que fica incomodando a gente, né? Então hoje eu vim ensinar para vocês. Então, o que você vai precisar? Você vai precisar de um pedacinho de vela, que nós vamos cortar ela, ó. Você vai cortar, ó. Esse já é um pedacinho que eu já queimei, que dá para você fazer dois, ó. Um pedacinho pequeno. Porque no fundo tem o pavio aqui também. E esse sobrou o pavio também, tá? Que nós vamos usar. Vamos usar para fazer a nossa mata inseto aqui, tá? Então, o que que nós vamos fazer? Nós vamos usar o pó de café, gente. Então, você vai colocar bastante pó de café aqui dentro, ó. Não precisa exagerar. Ó. Vamos usar o pó de café. O que que você tem que fazer? Você tem que apertar, ó. Apertar mesmo, para ele ficar bem sólido. Você tem que apertar. Para ele ficar bem compacto mesmo. Então, aperta. Eu tenho visto muita gente fazer essas receitinhas. Falei, vou fazer, né? Porque aqui em casa tá cheio de pernilongo. Não sei se é essa chuvarada que tá agora, mas tá cheio de pernilongo. Ó. Então, para você fazer pro dia, pra ele queimar durante o dia, que principalmente durante o dia, de manhã cedo, tem muita chuvarada, né? Então, olha como ficou. Então, você aperta bem mesmo, tá? Aí, você vai pegar um pedacinho dessa vela, ó. Você vai fazer um buraquinho no meio aqui, ó. Pra lá e pra cá, ó. Depois nós arruma. Você vai colocar ela aqui dentro, ó. Aperta bem ela lá dentro, ó. Aí você vai compactar esse café, ó. Você pode pôr até mais um pouquinho em volta. Aperta bem. Você deixa livre o pavio. Deixa livre esse paviozinho aqui. Então, o pavio ficou livre lá no meio, ó, pra você ver, ó. Tá? Então, agora, o que que você vai fazer? Você vai... Você vai pôr fogo. À noite, se tiver muito pernilongo, você pode fazer à noite.
Se ele apagar, você volta, põe outro pedaço, outro. Você pode pôr um fiozinho de barbante também, viu? Você pode pôr aí, ó. Você pode pôr um fiozinho de barbante também, que ele pega fogo, ó. Você pode colocar um pedacinho de fio de barbante. Você dobra ele em dois aqui, ó. Corta e coloca no meio. E é só pôr fogo. Que é o... É esse pedacinho que vai fazer com que pega fogo, viu? E ele vai ficar queimando. Olha pra você ver. Essa fumacinha. E você põe em vários ambientes que você tiver, em vários lugares que você tiver. Você pode colocar. Você pode pôr também uns cravinhos aqui do lado, para ele poder dar um aroma, um cheiro melhor, tá? Que vai ajudar muito a sua casa. Então, meus amores, essa é a dica de hoje, ó. Ele fica queimando bem devagar, ele fica queimando. Essa é a dica de hoje, espero que vocês tenham gostado e até a próxima, se Deus quiser, gente. Beijo no seu coração. Então, meus amores, olha, voltei a mostrar pra vocês aqui, ó, como ele pegou fogo agora, ó. Olha pra você ver. Fica esse cheiro maravilhoso dentro de casa. Agora você vai levar onde tiver pernilongo, você leva ele lá e deixa queimando lá. Que ele vai matar todos esses insetos.